me traz a cura. Vou falar que vem direto do coração de Deus, que é como um tiro certo que vai trazer os seus para o seu reino e glória. Eu ouço falar que faz arder meu coração, que move os meus pés e quebra toda a tradição. Estou imerso na sua palavra. Ela traz poder, libertação e cura, e me dá coragem para ir às ruas. Vou abandonar a minha velha casa, com Deus fazer uma nova morada, ir às ruas resgatar os seus amados. Através dos profetas que ele usa em cada era. Através dos profetas que ele usa em cada era. Se a mente está cética, hermética. Se a mente está cética, hermética. Até mesmo caquética, mergulhe sem medo. Até mesmo caquética, mergulhe sem medo. Nunca é muito cedo, não há segredo. Nunca é muito cedo, não há segredo. Se entregue a palavra e derrube os seus conceitos. Nesse rio da graça, estou imerso na sua palavra. Ela traz poder, libertação e cura, e me dá coragem para ir às ruas. Vou abandonar a minha velha casa, com Deus fazer uma nova morada, e nas ruas resgatar os seus amados, para edificarmos juntos lado a lado. Direto, a palavra profética é o falar de Deus na terra, através dos profetas que ele em cada era. Se a mente está cética, hermética, até mesmo caquética, mergulhe sem medo. Nunca é muito cedo, não há segredo. Se entregue a palavra e derrube os seus conceitos. Estou imerso na sua palavra. Ela traz poder, libertação e cura, e me dá coragem para ir às ruas. Vou abandonar a minha velha casa, com Deus fazer uma nova.